Flávio Dino, ministro da Justiça de Lula, bateu recorde em uso de jatos da FAB. Até a semana passada, o ex-governador do Maranhão fez uso da mordomia 64 vezes, segundo dados da Força Aérea Brasileira divulgados pelo jornalista Cláudio Humberto. Em segundo lugar, no uso das aeronaves, está o ministro da Integração, Valdes Góes, que utilizou a regalia 59 vezes. A lista tem o chefe da pasta da educação, o petista Camilo Santana, em terceiro lugar. Ele usou os recursos da FAB 51 vezes. Janísia Trindade da Saúde vem em quarto, levantou o voo 50 vezes. O secretário-geral de Lula, Márcio Macedo, vem logo em seguida com 49. E Fernando Haddad da Fazenda usou a FAB 47 vezes. Para começar a nossa rodada de análise e comentários aqui em Oeste Sem Filtro, quero dar as boas-vindas. Paulo Eduardo Martins, muito boa noite. Está muito frio por aí em Curitiba, Paulo. Boa noite, Paula. Boa noite, Augusto. Boa noite, Ana Paula. Boa noite, meu amigo Silvio. Está muito frio em Curitiba, viu? O negócio está complicado aqui. É aquecedor ligado, blusa dentro de casa, bem diferente da semana passada que teve ali um pico de calor que nem parecia inverno, agora tá Curitiba normal. Céu cinza, frio e vento. Mas vamos lá, o que não tá normal é o Brasil, né? Ou tá normal o Brasil do PT. Flávio Dino e os ministros utilizando a Tour aí sem nenhum tipo de limite. Isso é uma coisa ridícula que lesa né? o brasileiro que paga em merece respeito e que distorce totalmente a condição, aliás, a possibilidade de uso desses aviões da FAB por parte dos ministros. É claro que o tempo de um ministro ele tem uma implicação uh, muito forte e no, no que ele pode resultar. Então, por isso que para algumas situações a lei prevê que é possível a utilização de aviões da Força Aérea Brasileira para ter essa agilidade e tal. Não é o caso do Flávio Dino e dessa tropa toda que foi citada aí. A agenda deles que fora de Brasília não tem mostrado ter nenhuma relevância. Raramente uma agenda externa a Brasília desses ministros são um destaque na imprensa ou coisa assim. Eles estão utilizando aviões da FAB para visitar a base eleitoral para ir para casa. Para não ter que ir para o aeroporto e chegar lá na sua região com a pompa, né? De Cheguei de Fábio, o avião é só para mim e tal. Porque eles não têm pudor nenhum com isso. E esse governo foi eleito para isso. Eles sempre criticaram o discurso de austeridade, sempre criticaram corte de gastos, teto de gastos, toda essa situação em que levava a racionalidade dos gastos públicos. Então. Eu não chamo isso aí de necessariamente de estelionato eleitoral, isso na verdade é uma degradação nacional, porque essa gente sempre sinalizou que faria mais ou menos isso aí e está fazendo e vai gastar mesmo e vai gastar ainda mais, inclusive agora tem até medida provisória para taxar ainda os fundos exclusivos, porque precisa buscar dinheiro no bolso do brasileiro para financiar a FabTur da vida. Ana Paula Henkel, muito boa noite. Vale registrar que existe um decreto presidencial para regulamentar o uso de aviões da FAB existe nesse decreto uma ordem de prioridades, né, para emergências médicas, razões de segurança e viagens a serviço. Mas parece que os ministros desse governo têm criado aí agendas próprias, né, Ana, para voltar para casa de carona em jatinhos que todos nós aqui estamos pagando essa conta. Vale só registrar que o custo mais ou menos de uma viagem nesses jatos da FAB Custa em torno de 70 mil reais por viagem. Boa noite, Ana. Também temos uma constituição, né, Paula? E que também não é seguida. As regras não valem mais nesse país. Boa noite, nossa Âncora querida. Boa noite, Paulo. Meu mestre, Augusto Nunes, craque Silvio aí no estúdio, fazendo companhia para Paula. E muito boa noite para a nossa audiência maravilhosa. É um país sem leis. Não é, não é, é o império dos homens, não é um império das leis. Não existem leis, não existe constituição, não, existe, não existem regras, jurisprudência da própria, da própria Suprema Corte do país. 64 vezes o ministro da Justiça viajou. Um dos maiores censuradores que a nação já viu, que está doido para calar o povo, continua empurrando as notícias de, bastidor, de bastidores. É que ele continua empurrando o PL 2630 para que ele seja para que a censura seja institucionalizada, legalizada no Brasil, é, sob um manto aí de proteção da democracia, das redes sociais. É um governo de parasitas. A verdade é essa. E quem alimenta esses parasitas, infelizmente, é o nosso dinheiro, o dinheiro do pagador de impostos. Agora, essa gente precisa tanto da Fab Tour, né, dos aviões da FAB para baixo e para cima, dos jatinhos, porque essa gente não tem povo. Essa gente não consegue olhar na cara do cidadão de bem. Nos aeroportos, nas salas de espera, porque eles vão ouvir verdades, eles vão ouvir que eles estão acabando com o Brasil, eles vão ouvir que sair de 23 para 37 ministérios não faz sentido, eles vão ouvir que o Brasil não é comunista, eles vão ouvir que o vermelho não está presente na nossa bandeira, eles vão ouvir que é preciso Estancar essa censura desenfreada do judiciário. Então, é por isso que é preciso alimentar aí, ficar viajando de fabitor, porque essa, esse povo, né, gente chata que resolveu gostar de política, falar de política, saber o nome de todo mundo, saber o nome dos ministros da corte, da primeira turma, da segunda turma, das comissões no Senado, das comissões na Câmara. Como disse, né, uma amiga do Lula, a Marilena Chauí, eu tenho nojo de classe média e é isso que eles têm. Comunista gosta de poder, comunista gosta de dinheiro, comunista tem nojo da classe média, comunista tem nojo das classes mais baixas que são usadas como massa de manobra para essa agenda nefasta deles, que Percorre as páginas da história do mesmo jeito através das décadas, só muda de roupa. Então, uma democracia de comunista ela é feita sem povo, nem que para isso eles tenham que se esconder em aviões particulares da Força Aérea do Brasil. Silvio Navarro, muito boa noite, meu parceiro de estúdio, mais uma semana começando. Além de ter um voo para chamar de seu, né? Só para si, né? Os ministros ainda aproveitam os benefícios e, e não tem aquela chateação dos voos de enfrentar fila, aquelas poltronas apertadas e ainda não correm o risco de levar vaia, né, Silvio? Não corre o risco de levar vaia e ainda tem carona, porque eles levam os parentes, eles levam amigos, e em algum caso levam até ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, embarcou num voo desses junto com o ministro da Fazenda, Fernando Haddad. Boa noite para você, Paula, querida Ana Paula Henkel, meu irmão Augusto Nunes, meu amigo Paulo. Boa noite para você que começa a semana com a gente. Pois bem, o registro da lista de passageiros só é obtido pela imprensa e vários veículos de comunicação já fizeram isso ao longo deste ano, como faziam nos governos anteriores, por meio da lei de acesso à informação. Do contrário, não são informações públicas que chegam até os pagadores de impostos. Afinal de contas, os que bancam esses voos, os que bancam essas verdadeiras. Comitivas. E aí, as agendas acontecem curiosamente, na maioria das vezes, às sextas-feiras, porque eles emendam os finais de semana. Então, quem tem a base em São Paulo pega o avião na de manhã pela sexta, arruma um encontro qualquer na agenda. Alguns casos mais escrachados sequer há esses encontros na agenda. As respostas divulgadas pelas assessorias de imprensa são protocolares, dizendo que o voo está em conforme, em conformidade ao decreto, à legislação em vigor e fica por isso mesmo. As mulheres que, aliás, também têm emprego no próprio governo, né? A mulher do Ministro da Fazenda tem emprego no governo, a mulher do Ministro do Trabalho Luiz Marinho tem emprego no governo. Uma das justificativas do ministro Luiz Marinho, por exemplo, é que tinha que participar de uma reunião com o sindicato de metalúrgicos de Osasco. Pois bem, por que essas regalias? Já passou da hora do Brasil. Colocar uma pedra em cima de todos esses benefícios para políticos, a maioria que ocupam são hóspedes desses ministérios. Eles não têm voto, eles não foram eleitos para serem ministros. O que dirá então se a carona se estender a um ministro do Poder Judiciário? Augusto Nunes, muito boa noite, eu vou pedir para a produção exibir novamente a imagem com o número de voos dos ministros aí, do, os campeões, está aí do ranking, Flávio Dino, 64 vezes, Valdes Góes, 59 vezes. E Camilo Santana, 51 vezes usando a FAB Tour, os aviões, os jatinhos da FAB. Tem um levantamento também aqui interessante, Augusto, que vale a pena a gente inserir aqui na conversa, da, do Poder 360, que no primeiro semestre deste ano, 104 parlamentares pegaram carona em aviões da FAB. E adivinha qual é o partido que mais pegou carona? Foi o PT 49 vezes. 48 vezes. Boa noite, Augusto. Boa noite, Paula, nossa chefe. Boa noite, minha linda parceira Ana, meu irmão Silvio, meu amigo Paulo. Boa noite a você que nos acompanha. Os deputados alegam, né? Deputados e senadores alegam que viajam no fim de semana para visitar as bases. Mentira, mentira. Eles vão é ver a família. E claro, é um deslumbramento de você poder usar. Os, as aeronaves da Fabitur é, também colabora para isso. Agora, ministro, é, tecnicamente, não tem que visitar base nenhuma. O que mostra que eles, ministro Camilo Santana, o próprio Haddad, Flávio Dino, eles continuam agindo politicamente. Só pensam nisso. Flávio Dino vai lá para o Maranhão para conversar, então, com prefeitos, com as bases. É, não está nem aí para o país além da gastança em si existe o problema do exemplo é, quando os ministros quando o governo Collor ainda foram desativadas aí algumas mansões ministeriais do Lago Sul a alegação era essa olha, precisa dar o um exemplo não é com isso que se vai pagar a dívida externa do país mas o governo mostra alguma moderação pelo menos, né, nos gastos. Então, nem aí. Usam mesmo a fabitur. Agora, o motivo, eu não tenho dúvida nenhuma, é o medo do povo. É o medo do povo. Com a fabitur, você consegue os privilégios de embarque, privile... embarque isolado, né, embarque separado dos outros passageiros. É só você e os teus acompanhantes, como bem lembrou o Silvio. Você ficar fora do Brasil real que vai te vaiar, vai te vaiar, vai dizer o que pensa de você, vai dizer as verdades que o, os ministros não ouvem na Fabitur. Lá todo mundo gosta deles, né? ou deve fingir que gosta, e sob pena de uh, colocar a, em ameaça o próprio emprego, colocar sob ameaça o próprio emprego. Então é o seguinte, eles têm medo do povo, e por isso usam a fab Tour. E deputado, para conseguir saber quem é que viajou, também tem que fazer uma força tremenda. A FAB não entrega, não entrega por ordem da presidência. Então é um absurdo, é esse pessoal agindo aí como se vivêssemos num país... De milionários, né, num país sem miséria, sem problemas. E como se esses ministros fizessem parte, né, eles mostram com uh, esse hábito que eles não estão nem aí para a recuperação das contas do país. Então, eles ajudam a piorar a gastança. E por isso, eles são condenados a sempre. Ouvirem a voz do povo quando aparece, se aparecerem para um voo normal, comum, um avião de carreira. Tem têm medo disso. E o medo é justificado.